Eu vejo que não tem jeito, esse povo feio de morrer embriagado. Será que eu vou morrer? A luta apaixonar. Eu vejo que não tem jeito, esse povo feio de morrer embriagado. Nossa amiga aí, Garifã, C10, gravaça. Garifã, C10, gravando tudo ao fim dessa festa bonita. Vamos dar uma boa grita junto comigo. Eita, papai, vamos botar pra torar, papai. Bora, menina aí. Bora, Dinho. Zé, o Instagram aí, meu filho, vai. É Dinho Vaqueiro Moraes. Tamo junto misturado, viu? Não, é duro. Aí, olha a dona Juliana. E aí, meu filho? Só filé? Manda aí um alô aí pro neném, pro, um abraço pro neném. Vaqueiro. Deus quiser. E aí, meu filho? Show? Cadê o menino não veio hoje, rapaz? Menino do gato branco. O Bel, o Belzinho. Olha lá, Belzinho, tamo junto misturado aí. Show, menino. Juntamente aqui. O pessoal aqui do Protar, tá querendo tratar. Olha, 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 olha. Ui! Eita, derrubou. A minha aí açoitando, viu? Enrola, enrola. Eita, vaqueiro, velho. Tá feio. Ui! Eita, pô, caiu ali. Ah, demais. Caiu, caiu, caiu. Eita, caiu mais, passa bem, caiu mais, passa bem, caiu mais, passa bem, o homem. Ixi, Mário, tá doido. Rapaz do céu. Olha aí, mano. Só Deus mesmo pra livrar, viu, rapaz? Ó, e faltou na pra cair em cima da pedra. Ave Maria. Graças a Deus. Graças a Deus que ele não se machucou. Foi só uma queda, viu, pessoal? Leve mais, leve mais. Leve mais, leve mais. Eita, menino. Diretamente do canal, vento de chulapa. Ui! Puto que fura. Caiu meu chapéu, caiu, foi tudo. Zero, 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 zero. O chapéu caiu, mas tá aqui de novo. Bora, corre mais. Corre mais, bora, menino. Ô, vaqueiro, vaqueiro. Ui! Arrocha. Eita, vaqueiro, quem? Como é o nome do vaqueiro? Como é o nome do vaqueiro, meu filho? Eita! Rapaz, passou bonito, viu? Rapaz, o homem passou bonito! Bora, vamos deixar o like aí, vamos deixar o like! Ui! Arrocha, papai! Show! Aí foi na fazenda, Branco. Eita, menino! Eita, papai, os homens botam pra fora, menino, aqui diretamente aqui do... É Vamora, papai! Ui! Olha os homens aí. Agora vai o Bibi, Alex, Alice, Bibi e Felipe. É que fica ligado. Bora lá, equipe Calminho, tão junto misturado. Bora, moçada, parou de novo, parou de novo. Bora, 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 equipe. Não dá tempo, sabe? General Sampaio, cinco, foi no chão. E três. Vai. Vai.
Eita, papai! Ui! Tá bom, vou ter pra caralho. Aí. Vamos lá, chegou aqui. Bora, menino! Show, papai! Aí. Oi, Dani! Aí é da fazenda Caetano! Vamos, show! Eita, menino! Rocha, menino! Cuida, nego! Show! Qual é o nome do raqueiro? Como é? Nadiel! Sente os nomes! Bora aí! Trovando Belo Monte! Show, meu filho! É que põe na corda! Tamo junto e misturado, viu? Na hora! Show! E larre mais, larre mais! Movimenta pra cá, Lucas Caetano! Alô, Lucas Caetano! Tô repassando para o outro! Venda de chapa! Ok, moçada? O Brancão perdeu a chapa e o cara chegou. Alô, Brancão, quem achar a chapa do Brancão, só também que a chapa dele, ok, moçada? Chegou o cara por dentro do pé! Vai! Bora, bora, alô, Lucas, dá o sinal, vai, solta! Vai, não! Dá o sinal, nem dá o sinal! Vai, vai! Bora! Chamou, hein, moçada? Alô, moçada, se tiver uma tentada aí, só com o lá do Brancão. Quem foi pegar o dinheiro e caiu. Eita, menino! Vem pra cá, moçada do Alemão Piauí. Aí, ó. Como é o teu Instagram, ele? E de vocês? Qual é o teu Instagram? Foi eu não, ok? Você já viu, não sabe? Estamos acertando, zerou, né? Show! Tá mesmo legal, tá mesmo legal. Vamos deixar o joinha, né? Show! Cadê o joinha? Cadê o joinha? Cadê o joinha? Lá tem um, lá. Vai! Olha o joinha aí. Vai, lá vai, olha, olha. Eita, papai, ó. Aqui é assim, menino. Vem, babão, tem mais que ensinar. Aqui é assim, a gente conversando, brincando e o gato correndo. Marrom, pega os homens. Último, oh, olha, muito... olha, olha aí. E aí, filho? Show, né, gente lá? Show. É equipe Cão Miúdo, né? É, menina. Fazenda São Vicente. Fazenda São Vicente, ó. Ei! Cadê o vaqueiro? Cadê aquele vaqueiro, o Bracozão, que anda com esse gibão parecido com esse aqui? Foi eu, o Matheus, lá no... Não, um altão? Como é que tu é preto? Matheus, o Matheus. É o Matheus, não, o Bracozão, hein? É. São bom. Ei, no dia 20, dia 20. Ah, só esse é o cego, ô miúdo. Só esse é o cego, ô miúdo. Vamos mandar. Agora são sete, o local. Campos Belo. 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 Alô, Pedro da Jaibaro, Pedro Cachorro. Tamo junto e misturado, bora Jaibaro. Alô, Lucas, cantando de outono. Vai me chular, pô. Tamo de bola, né, Valeu? Tamo junto e misturado, né, sempre. Foi a fazenda aí, ó, meu amigo. Ó, meu amigo Nael. Quem é mandando da casa para Zé Barbosa, que nós estamos por aqui. Meu amigo Nael aqui levou uma barbadinha agora, mas tá tudo bem. Só um acidente, sai de leve. Um acidente aí de percurso aí, mano. Eu sei, Fé.
Carreira de galho é aqui, né? Só de mundo. Graças a Deus não aconteceu nada, não. É um milagre que acontece na vida da gente. A gente vive nessa vida de gado. Acontece essas coisas. Tamo junto e misturado. Passa a derrota. Vai aí, buchinha. Que tá no fundo? Bora, menino lá pro show. Cadê tu, menino lá pro show, galera? Um abraço pra você, viu, meu filho? Show. Um abraço pro Reto Chilato. Estamos em primeiro aí, olha aí, viu? É de pé do gado. Não, estamos com o carro. Diretamente de São Gonçalo do Amarante, Maquiné. Mutuca. Maquiné, aí tem também os carneiros, né? Tudo misturado. Isso aí. Alôzão pro meu amigo Cristo aí, Cristo Jales. São Paulo tá representando nós, nego. Meus parabéns aí, vai pra você não pôde vir, mas estamos aqui, viu? Parabéns. E o seu presente nós estamos levando. Show! Show! Bora, Soares! Cuida! Tamo junto e misturado aí, mano. Muita de chulada fazendo a divulgação, a cobertura das pegas de boi no mato, eu dando mais uma defesa de espaço, né? É isso aí. Daqui a pouco eu tô apresentando pra vocês as fotos dos ganhadores, pra vocês ficarem sabendo quem for, tá bom? Um abraço, muito obrigado. Isso aí, ó. Já tá correndo aqui ainda, viu? Show! Deixa o like aí, se esquece do like. E essa música vai pro nosso amigo Sandro dos Pocinhos, toda a família. Também nosso amigo Robin, seu pai Francisco, lá do Serra Talhada. Sandrinhozinho lá com vida, os vaqueiros do sertão, lá pra fazenda Pocinho, pra o festival do Ribão. E é agora no dia 3 de setembro, e o povo já tão dizendo que pra essa festa vão. E é agora no dia 3 de setembro, e o povo já tão dizendo que pra essa festa vão. Da festa é boa demais. Tem dois bois, R$2.000. É Lampião e Cangaceiro. Juriti, o boi brinquedo, cada um é R$1.500. Ele se espanta com vento e no chão pisa maneiro. Juriti, o boi brinquedo, cada um é R$1.500. Ele se espanta com vento e no chão pisa maneiro. E ainda tem mais dois bois de 500 na mata, são experientes e tem medo de vaqueiro.